insistir mais uma vez de conectar esse telefone, porque ele até assim, um vídeo conecta, o outro não conecta. Um vídeo conecta, o outro não conecta. Então, vamos que vamos. Seguinte, eu fiz reação de um vídeo que eu, por sinal, amei e falei lá, me indiquem mais porque eu quero fazer mais reação disso daqui. Vocês me indicaram um outro que, deixa eu te dizer, pesquisei, no... vocês têm que deixar o link pra mim, viu, gente? Porque é muito vídeo com o mesmo título que eu falei, pensei, qual será que eles estão falando? Mas eu escolhi esse aqui, eu acho que é esse. Caso não for, você já sabe, deixa aí nos comentários, se já quiser indicar algum outro, fica à vontade. Porque vocês pediram pra fazer reação. A gente fez reação da batalha do... Da batalha. Da live do Pedro Qualy com os meninos do 7 Minutos. E com o MH Rap. Deles fazendo aquela música On Fire. Que foi a que eles lançaram, né? E aí vocês me pediram pra fazer reação da live. Não sei se é a mesma live. Vamos descobrir agora. Deles fazendo a música Pelados in Jordan. Alguma coisa assim, né? Eu não sei, gente. Eu vou descobrir aqui agora com vocês. E play! Hein? Nossa senhora, eu gravei muito vídeo hoje, meu Deus. Atender todos os públicos, tá ligado? Aí é mas foda. Mas é outra live, tá? Já. Mano, mas aquele verso. Aquele verso você ia falar como é que era do bagulho que você tava pelado de Joyce, você ia meter no seu. Como é que era o bagulho que você ia meter o pé nela? Uma coisa assim, tipo. Não, você tinha feito até antes ali o bagulho, tipo, mano, pô. É, mano, não lembro, mas fica engraçado, mas. É só naquele dia que eu lembrar mesmo. Não, foi agora, mano. Um pouco antes, é. Eu fiz? Nem lembro. Vai ter que ter censura no clipe, é verdade, nós tudo com a censurinha. Ela quer sentar no meu pé, ela quer sentar. Ela quer sentar no meu pé. Mano, ela quer sentar no meu pé, foda, pai. Puta, é sinistro, mano. Eu sou um cara gigante, ao pé, o pé grande. Ela gosta do bastante, sabe que o tom é tu. Puta que pariu. Cara, essa foi foda, tio. O MH Rap. Eu não sei mais o que falar desse menino. Você não entende que esses caras provocam. Porque essa moda elas querem. Você olha pro meu pé. Você olha pro meu pé. Eu tô pelado de Jordan. Pelado de Jordan. De Nike no pé. Mano, rachando. Pelado de Jordan. De Nike no pé. Opa da Gucci. Você quer trocar de lugar comigo? Deixa os caras cantar aí, vai ser que eu falo da vida. Eu tô pelado de Jordan e aqui no meu pé. Roupa da Gucci. Caralho, tem que lançar o da roupa da Gucci também, velho. Eu quero muito ver com essa música. De roupa da Gucci, velho. Eu tô pelado de Jordan. De Jordan. De Jordan. De Jordan. O bagulho seguinte é da hora. Tipo assim, todo mundo no seu verso fala isso. Nessa frase, entendeu? Tem que ter um. Eu tô pelado de Jordan. Pelado de Jordan. De Jordan. Eu tô pelado. Ela quer sentar no meu pé, mano. Vai se foder, velho. É Nike que elas querem. Senta no meu pé. Então me fala qual que é. 44 bico lá. Tipo,
aconteceu, vai ter tanto. Vai atingir um nicho muito específico de pessoas que acham que vão gostar muito. Vai falar, caralho, mano, eu queria muito uma música assim, mano. Caralho. Tipo, nossa, cara, é isso que faltava na minha vida, mano. Uma música sobre, mano, tá sem roupa usando um tênis específico. Mano. Sentando no pé. Quem nunca quis sentar no pé? O Yeti vai gostar, mano. E botar o Yeti, né, meu velho? Você é louco, mano. Ah, mano, na moral, velho. Aê, Bingo, tamo junto. Bingo CNPJ é o nome do amigo, tio. Valeu, Bingo, tamo junto, irmão. Obrigado, vó. Tamo junto, vó. Eu sei que é assim o bagulho, vó. E se fosse várias coisas de Jordan, e aí uma hora eu falasse pelado de Jordan? Tipo... Chapado de aê, caralho, tamo junto, caralho. É nóis, Lex, monstro. Mastery, monstro também, tio. Sai louco, o Gapala Ouro. Curtindo a vibe, pai. Ó, o Pedrinho. Se inscreveu com nós, cachorro. Tamo junto, mano. Próxima vai colar junto aí, hein, cuzão. Vai formar o EP, pelado de Jordan. Muito louco, né? O processo criativo. Cada um na sua brisa, olha que louco. Olha o estilo do Mega Rap. Pela vida, como vai dar tempo? Parece um drink, seja lá, mas não ganho. Até parece um grande frog. Então, senta no meu que chute. Crazy Frog, sem Jordan no meu pé. Mano, não, mas o bagulho tem que ser muito doido mesmo. Não tem como você tentar fazer um tema desse e ficar tentando se explicar por que você não é louco. Ou é ou é? É mais fácil já falar que você é louco, mano, tá ligado? Que eu vou fazer o bagulho de louco. Não adianta ficar se explicando, não, o bagulho pá. Tipo assim, mano, eu queria muito ficar no drift pra pegar a mina, só que eu não tive dinheiro pra comprar o kit inteiro, mano. Ai, então, ai, pelado de Jordan. Tava achando que tinha 500 conto e não. Só tinha uma grana pra comprar esse Jordan. E comprei o Jordan, mas tô pelado de Jordan. Ela pula na minha cama, ela senta, ela chora. Eu vendi minha camiseta e minha calça, cara, pra comprar o Jordan. Ideia. Na mesma hora, o Mega Rap já arrumou em cima da ideia. Imediatamente. Mas assim, ó. Tinha uma camiseta e um boné. E uma calça do cané. Vendi tudo, comprei o Jordan e eu botei no meu pé. Só que agora eu tô pelado de Jordan. Sei lá, abri demais. Agora eu tô Mano, eu vou pagar de loucão se pá no bagulho. Como o refrão ficou pra mim, eu vou trazer um bagulho de maluco, mano. Foda-se. Tá louco, bagulho, mano. De loucão mesmo. Pelado de Jordan. Deixa ela me louca mais do que a
absoluto. Pelado de Jordan, com a blusa da Gucci. Deixa ela bem louca, mais do que absoluto. Então senta no meu que chute. Sei lá, mano. Que? Eu só gosto quando eu tô na madrugada. Pelado de Jordan. Ah, mano, para, Zé. É uma linha tênue entre a música ficar boa e uma merda, né, velho? O Brito Gabriel mesmo, mano. Tá foda, velho. Tomou um jeito. Pronto, já fez uma aí, ó. Nossa, aí eu fui na pra comprar esse tênis, eu vendi minha camisa, minha calça nova, agora eu tô pelado de Jordan. A minha calça, minha calça, eu cheguei a foto, agora eu tô pelado de Jordan. Pode crer, mano, pode crer, da hora, da hora. Você tá tentando trazer um sentido, firmeza, vai, vai. Vamos trazer um pouco pra realidade, nós é só meio louco. Aí, Gapa, tamo lá, mano. O Gapa deu um sub aí, ó, pro Luz 27, mano. Lembrando aí, rapaziada, mano, quem dá o sub aí não toma D. Quem dá o sub tem acesso ao Discord aí, ó. Só quem dos novos subs aí, ó. Exclamação new sub no chat. Vai ganhar um sussurro pra ter acesso ao Discord exclusivo da família. Criptomoedas, ZK Option, LOL, Civilization e tudo mais, mano. É tudo lá, família, certo, mano? Quem tá dando sub aí só agradece, hein, mano. Lembrando que há um novo preço de subs agora, tá ligado, mano? Eu quero ouvir. Tá bem mais barato, família, daquele jeito. Somente 44, obrigado, mano. Tamo junto. Davidson, é nóis, cachorro. Obrigado pelo sub, família. Obrigado por fortalecer, mano. Rasgou minha roupa. Como é que é? Minha roupa. É, essa mina é foda. Esse foi do Wicked. Eu tô seguindo o seu. Tá no YouTube, é nossa. Tá no YouTube, o bagulho é comunismo. Ela chega, raga nas outras. E agora eu tô peladão com o Jordan na minha mão. Tô zoando, é no pé. Jordan no meu pé. E ela sente já é. Eu sou de RJ. Zoeira é Santa Fé. Mas nós não vendo, né? Eu tô de áudio, zoeira é Santa Fé. Tá. Vai. Essa mina é muito louca. Ah, não acredito que acabou. Eu não acredito que acabou. Aff, véi, essas lives são muito boas. Eu preciso começar a assistir. Quando eles começarem a live, assistir ao vivo. Eu perco tudo, velho. Tudo eu perco. Não tem uma live que eu consigo assistir. Nossa, maravilhoso. Maravilhoso, maravilhoso. Ai, quero muito fazer xixi, socorro. Acabou-se. Eles não lançaram ainda, né? Ah, On Fire já lançou. Essa daqui ainda não lançou. Simplesmente maravilhoso. Não tem nem o que falar desse menino aqui. Mega Rap, já não sei mais o que falar de você, cara. Tipo, tá chovendo? Ah, não. Tô lavando louça. Porque faz 2 dias que tá chovendo aqui. Agora parou. Faltou começar de novo. Enfim, o link vai estar aí na descrição. Se tiver sugestão demais, pode deixar aí nos comentários. Que eu amei fazer reação dessas lives. E assiste a outra que foi absurda. Então é isso. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal. Deixa o like no vídeo. Me segue no Instagram. @indie. Um super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau.